E aí, rapaziada, com mais um vídeo aqui no canal. E estamos chegando aqui no roçado do Joabes. E aí, Joabes, a gente vai pegar o que agora? Vamos aqui tirar um projeto de fava aqui com o nosso parceiro aqui do canal. Fava lavandeira, fava verde. Lavandeira. Ele já colheu um saco na seca, não foi? Fava Um seca. saco lá embaixo, na volta a gente mostra. E a gente vai agora ali, ó, no roçado dele. Pegar aquela fava verde. Aqui já é verão, ó. O revetor caindo na folha. Aí, como já tá seco aqui, ó, no Nordeste tá muito seco, tá ficando seco, né? Clima de verão. Clima de verão, isso mesmo. Vamos embora, vamos chegar lá no roçado do Joabes. E ele disse, cara, o cara vem no roçado dele e não tá de lanche, não. Cadê o cabo? Hein? Tá com jeito de forma, me trouxe o lanche. Cheguei agora, ele já tava indo embora. A gente voltou aqui pra pegar um cozinhado de fava verde. Mas ele é muito falador, galera, ó. Trouxe aqui pra ele um lanche aqui, ó. Chega pra cá, galera. Um lanchezinho aí, tu disse que eu não trouxe lanche? Aí, valeu. Eu trouxe ainda refrigerante. Pãozinho. Claro. Pãozinho. Hein? Aí, é. E aí, galera, ó, chegando aqui, ó, mais uma vez no roçadeiro, ó. Tá lindo demais, ó. A fava lavandeira. Dá por aqui mesmo, rapaz. O roçadão mostra aqui, ó. Plantio enorme de fava. Rapaz, a fava aqui agora, a fava verde. Tá, isso aqui na sobra, né? Refrigerante. Tá gelado, não vai descongelar. Vamos botar aqui, né? Tirar lá em cima e bota no rancho. No rancho, é. Vamos lá. Vamos ali no rancho. Começando aqui a apanha da fava verde. Diretamente do roçado do meu irmão Joabes. Joabes Pontes. Quem não conhece, segue ele lá no Instagram, Joabes Pontes, galera. E vamos embora, diretamente do roçado aqui, da roça para vocês que gostam aí das maravilhas aqui do Nordeste. Eita, ladeira aqui, cansado. Começasse que hora aqui hoje? Era 6 horas hoje. Rapaz, eu acho que eu vinha cedo, mas... Que hora é essa agora? Rapaz, agora é umas 10 horas. Vai, falta 10 para as 10. Já colhi um... Saco seco. Põe naquela fava, galera, ó. Seca, né? Esse cozinhado é bom demais. E a seca também, uma favada, hein? Bom demais. Aí, ó. Só o ouro aqui, ó. A fava esse ano, luxo, de luxo, ó. Tá lembrando que ela não carregou muito porque faltou chuva, né? É. Aí já tá começando aqui a colheita da fava. Já foi fraca. E não vamos deixar de mostrar pra vocês aqui. Nosso canal oficial, deixa aquele like para fortalecer o vídeo, galera. Olha só. Bom não, hein? Léo. Vou ver uma baixa aqui pro pessoal ver. Boi aí pra galera ver. Aqui não levou veneno não, hein? Aqui tem. É zero agrotóxico aqui, ó. Só de qualidade essa fava aqui, ó. Essa baixa aqui madura. Essa fava lavandeira. Ela é rajadinha, caroço. Aí galera, fava a lavandeira, ó. Misturando, hein? Mostra aí, ó. Meio de mundo de roçado de fava aí, ó. Diretamente aqui do nosso Nordeste paraibano. Nordeste paraibano. Agreste, né? Fala o Agreste do Nordeste aqui. Fala aqui da cidade de Ingá. Diretamente da cidade de Ingá. Entre Ingá, Mogeiro. Paraíba. Fala aqui. E ele falou, galera. Toda vez que eu venho aqui, não trago nada, não trago lanche. E eu tô aqui com o lanche pra ele, ó. Ele já ia embora, encontrei ele embaixo, mas teve que voltar, aquele rapaz, o cozinhado da fava verde aqui. Aí, ó. Fala. Só o luxo aí, ó. Favinha dessa com carninha de porco. Carninha de porco muito bom. De porco com a galinha torrada também é muito bom, hein? Aqui, ó. Vem. Mostra aqui. Aí, galera, ó. Tá carregado, ó. No instante ele apanha um cozinhado aqui, ó.
diretamente do roçado da agricultura. Seca. Aí, galera. Seca, ó. Fala seca aí, ó, como tá bonita também. Muito madura, né? Tudo ficando seco. Manda a galera deixar o like aí. A galera tá chegando agora, né? Deixa o like aí, se inscreve no canal. Compartilha aí o vídeo para a galera que gosta de... As belezuras assim, como roçado. A roça do Nordeste. Compartilha aí, galera. Compartilha o máximo. Olha só, olha. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. A gente vai lanchar ali no rancho, né? Lanchar ali no rancho. O rancho tá ali, galera. Lanchar ali no nosso parceiro aí. Ele tá ali? Tá. Vamos embora. Cadê o Alexandre ver hoje, não? É a panha de fava aqui. Vocês estão vendo aí, ó. Fava verde, isso é bom demais, né? Ela é seca, é boa, e verde, melhor ainda. Bora agir, bora agir. Vai. Olha o rancho aí, galera. Direto do rancho aqui, ó. O roçado de Isaías é aquele? É. Ali tem outro roçado, ó. Já pertence a outro dono. E o teu é esse, é? Pegado ali, ó. Tirando a fava verde, galera, ó. Fiz ele voltar do caminho. Aqui já foi tirada a seca, né? Tá só... E já tava indo embora. Ah, põe a seca aqui. Fala abacatela, né? Só abacatela ali. Sobra alguma verde, né? Sempre que sobra. E o roçado, como vocês estão vendo, é muito grande. Vai lá ao final. Não dá nem pra ver o final daqui, ó. Bastante longo esse roçado, galera. E aí, galera? Temos já essa quantidade aqui, ó. Ó, rapidinho ela põe um quantidade da fava verde, ó. Rapidinho, galera. Mostra aqui, ó. Não põe mais, né? Dá um cozinhar, já tá bom. Vai dar mais. Põe mais. Já tem gente roçando mato lá embaixo, fazendo novo roçado, né? Como vocês podem ver, já tem gente ali, ó. Tem uma rica ali, tá pegada. Fazendo um novo roçado ali embaixo, ó. Eita, que roçado monstro aí, galera, ó. É a fava lavandeira. Vamos embora, meu filho. Querendo dar uma chuvadinha, né? Ah, mas é verão já aqui. Meio nublado, mas já é verão. Verdade, verdade. Ah, vou dar mais uma voltinha aqui. Só para vocês. Saindo daqui de onde ele já apanhou, né? Já tá de saco cheio para ir para casa. Aí, ó. Onde ele não apanhou ainda. Ainda. Ah, começou hoje a apanha dessa fava. Começou hoje. E a gente não vai deixar de mostrar pra vocês aí, ó. Famosa fava lavandeira, que vai precisar o caixa da favada. Esse toco como tá bem carregado, ó. Ai, coisa boa. Bom, galera, todos eles têm, ó. Ai, mais um toco aqui carregado, galera. Aí, ó. Só fava, ó. Diretamente aqui, ó. Do Nordeste. E a gente vai filmando aqui para vocês verem aí, ó. A galera que gosta da roça. Que gosta de colocar aquele roçado. É bom demais. Galera nordestina. Pra
passando aqui para vocês. Olha só o carregamento dessa fala aqui, ó. Nesse toco aqui, ó. Aí, galera, ó. Muito bonito, ó. Muito bonito. E também invadindo ali, ó, a jurema. É a fava lavandeira. Aí, galera, esse assado é monstro. Não dá pra ver o final daqui. Todos eles têm, como vocês podem ver. E a panha começou hoje, não foi? Começou hoje. Ali, já começou a panha aquele lado ali já, ó. E o verão todinho aqui trabalhando aqui. Chegou a ver, cozinhado, né? E a fazer. Aí já tem o cozinhado verde aqui, ó. Daqui a pouco a gente mostra ali de feijão no chão pra mostrar pra galera. Põe a mais aqui. Põe a mais uma fazinha, né? Aí, ó. Aí, galera, ó. Primeira de luxo aqui essa fava, né? De boi aí, ó. Sem agrotóxico aqui, ó. Show de bola essa fava, né? É, e show. Limpinha, limpinha. Olha o carregamento ali por debaixo ali, galera, ó. Olha como vocês podem ver ali, ó. Chegando aqui, galera, aqui agora no rancho. Vamos fazer aquele lanche. Bora, Zé, lanche, ó. Eu vi uma roça dela, ele disse que eu não trago lanche pra ele, não, galera. Aí, ó, um ranchozinha. Eu trouxe o lanche, trouxe o pão. Cabo é fera. Mortandela, ainda veio copa. Ainda veio copa aí, ó. E não pode faltar, né, também, ó. Refrigerantezinho. Refrigerantezinho, né, pra repetir. Tô de bola. Pra repetir. Então é isso aí, né, galera, é isso aí. Vamos fazer aquele lanche aqui. Despeja a farra aí pra galera. Despeja aqui pra galera. Já de farra verde. Fava verde, galera. Fava verde aí, ó. Tirou um pouco assim, galera, que é só pra ele mesmo e a mulher dele. Cozinhado em verde pra dia a dia, né? Tá isso aí. Quem gostou do vídeo, deixa o like, comenta, compartilha, né? E até o próximo, se Deus quiser.